Mano, vem que essas mula cansada aqui de INS. Ah, né? Já gazei, tá vindo forte, tá? Fala que nós é cansado, tem que reagir, nós tem rapaziada. Voz. Tu corre com nós, eu corre de nós, só na linha da farpa. Vocês falam da BGC, mas eu sei que vocês queriam jogar. Essa parte eu vi. Vocês falam, fala pra caralho. Vituco chorando me satisfaz. Essa tropa de bote falei não faz. Se você me desliga, não te bateria mais. Pra me farpar antes, você tem que pelo menos ganhar. Sem um machete, o amigão ali não consegue clicar. Tapete tuco enfeita meu chão. Nossa, sabe quando fecha com um alemão. Google RP não passa de um chorão. Tu corre com nós, eu corre de nós. Só não adianta farpar. Vocês falam da BGC, mas eu sei que vocês queriam jogar. Vocês falam, fala pra caralho. Bituco chorando me satisfaz. Essa tropa de bot falei não faz. Se fosse MD, segundo a te bateria mais. Chega a ser muito bom, cara. Eu sei que você foi dessa revendeu. Quando eu vi o NS, deu crime leak. Calma. Dá um tremelique. Ó. Oh. Cara, o GHZ tá muito bom, cara. Tá louco. Ô, GG. Vou assistir não da Nike. Cadê você, mano? Sumiu. A Turquia, mano, caiu. E os falador, ninguém viu. Cês sabem muito bem que nós ninguém sou vocês. Não foi um nem dois, foi. Eu quero farpa, OVOTZ. Farpa alguém? Cara, eu só vou farpar alguém nessa história desse jogo. Quando... Não vou fazer isso, não. 3. Ele chora demais, ele chora demais, mas ele sabe que ele apanhou. Ô, senhor, bota em mim desse cara, por favor. Essa tropa até fala demais, mas pelo jeito eles não faz. Calma, cansei. Eita! Sabe que vai chegar, tá vendo? Tá emocionando, vai tu e tá. Tua hora vai chegar. Não adianta gaguejar. Sabe que não vai te furar. Tomou biquinho. Cadê o Chureta? Eita, sobrou pro Luqueta. Sobrou até pro Luqueta no final, filho. Eu achei que era pro biquinho.